vocês? Oi, gente! E aí, galera? Aproveitando aí o dia do namoro, pra quem tá namorando, pra quem não tá, também vale aquele abraço, né? Todo mundo passa pelos apuros, né? E pra quem já tá acompanhado, é bola pra frente, deixa o clima esquentar, né? Hoje nós estamos aí, ó, eu trouxe uma coisa bacana. Calma, se apresenta, Théo. Eu sou o Théo, é. Ó, mas aqui, ó, já vai disso tudo, ó. Ó, coisas da minha terra. É o nosso jantar do dia dos namorados. Ah, vou mostrar melhor, peraí. Tá consulado, lá é outro país mesmo, viu? Pode falar o que quiser, mas é outro país. Tem gente que ganhou uma coisa bonita aqui. Ah, sim, calma, eu quero mostrar com calma. Esse aqui é o Théo, é o meu esposo, que eu sempre falo no canal pra vocês. E aí ele chegou, trouxe um jantar típico gaúcho e trouxe flores pra mim. Que flor que é essa, Théo? Orquídea. Olha que linda, meninas, essas orquídeas. Orquídea pra quem é uma flor? Ai, obrigada. Então, gente, eu só passei rapidinho, ó, desabotoou a blusa. Nossa senhora. Eu só tô passando rapidinho, eu vou cortar essa parte então. Então, gente, eu só tô passando rapidinho pra desejar um feliz dia dos namorados pra todas vocês. Pra todas vocês. Deixa uma mensagem romântica, uma dica pro dia dos namorados, alguma coisa pras meninas, Théo. Ah, o amor flui todo dia, né? Hoje a gente só faz o laço mais firme, né? Beleza? Então tá, um beijo. Feliz dia dos namorados. Tchau, galera. Tchau, tchau. Como é seu coração, Théo? Meu coração é assim, ó. Não sei. Gente, ele tem dificuldade no coração. Eu tenho dificuldade, né? O coração tá lá dentro, batendo. Tá certo. Então tá, amor. Feliz dia dos namorados.